Chegou a hora de a política servir a população brasileira e para isso é importante uma base técnica muito sólida e estarmos em contato com a vanguarda da gestão pública do país todo. Os Estados Unidos, o Reino Unido, a Alemanha são países que se destacam na gestão pública e a gente precisa levar esse conhecimento para o Brasil. O bom daqui é que temos as maiores lideranças do país em termos de gestão e outras autoridades também que já lidaram com gestão pública, sabem dos desafios e trocar experiências para a gente implementar na nossa realidade local. Eu, por exemplo, sou do Distrito Federal e vou levar conhecimento daqui para lá e fazer bons contatos também para fortalecer a nossa cidade.